Nosso vídeo é um pouco atípico, né? Bom dia logo, ó, rapaziada. Salvar os meus amigos inscritos e aqueles também que não são inscritos, né? Que porventura dá uma passada e dá uma olhada no nosso canal. Hoje nós vamos estar fazendo umas limpezas aqui, ó. Essa parte de uma faxina onde o pessoal descarta as coisas e que joga no decorrer aqui e no escadão ali também. Dá uma olhada ali na sujeira que fica no escadão. E vamos mostrar. Fazer essa prestação de serviço, beleza? Um abraço, acompanhe o vídeo. Só isso aqui, como que tá essa sujeira? Vou ter que limpar tudo isso aqui, ó. Essa parte do escadão, vou limpar tudo isso aqui. Então, a prefeitura só limpa lá em cima, na beira da rua. Essa parte do escadão aqui, ó. Primeiro, já tem um monte de sujeira e ela não limpa, tem que. E ficar nosso cargo de fazer isso. Então é isso aí. Nós vamos dar uma trabalhada aqui. E depois nós mostraremos como que ficou, beleza? Vamos pôr mão na massa. Porque se não trabalhar, não vamos conseguir limpar isso aqui não. Depois de uma outra oportunidade eu vou mostrar pra vocês que a gente vai pintar o muro. Vamos fazer um desenho no muro, né? Dar uma arrumada aqui, beleza? Olha o tanto de lixo se tirando na viela. Olha a sujeira. O que? É, eu acho, mas isso aqui é. O importante é o que tá limpo, né? Descemos lá de cima, tratando os bagulhos, o saco de entulho, as três limpando. Olha a quantidade. Ó, uma barata. Olha o tanto de lixo que nós. Tiramos da viela. Mole? Ah, quem é vivo aparece, né? Agora ficou limpo, hein, cara? Olha o tanto de lixo, você é louco, mano. É pesado, deixa eu pegar em dois, só ajudar o senhor aí. Não, deixa eu ajudar aí. Já tá cheio de vidro aí, né?
tamanho desse escadão, da sujeira que estava. Terrível, terrível. Importante que ficou limpo, né? Tá bom, vamos embora. Chega. Madeirada que estava aqui, ó, juntamos todas, recolhemos.